apartamento com 3 dormitórios, sendo um suíte, aqui no condomínio Life Flores, Avenida Torquato Tapajós. Observe aqui o espaço de cozinha, já com os modulados. O gás está incluso no condomínio, é só você trazer aí seu fogão e instalar. A área de serviço está com todos os ambientes climatizados, sala de estar, jantar e dormitórios. Mais um ângulo aqui da cozinha. Aqui nós temos um interfone para fazer as liberações na portaria. Mais um ângulo da cozinha. Conta com 74 metros quadrados. Veja aí o ângulo da sala de estar e a sala de jantar mais aqui na frente. Então, tudo integrado, já climatizado. O painel da sala, varanda. Esse apartamento fica virado aí para o nascente. Então, ó, dá para ver a Arena da Amazônia, está lá ao fundo. Bem lá, a Arena da Amazônia. Não está dando de focada aqui, vamos lá, mas tudo bem. Avenida Torquato Tapajós, item de lazer diversos, piscina, playground, churrasqueira, salão de festa. E aqui nós temos mais um ângulo da sala de estar e sala de jantar. O apartamento conta também com 2 vagas de garagem. E logo mais aqui na frente, o banheiro social. Banheiro social com box, chuveiro elétrico. E mais em seguida, aqui nós temos o primeiro dormitório. Primeiro dormitório, segundo dormitório, terceiro dormitório, suíte. Todos climatizados, foram, né, feito a limpeza e manutenção dos ares condicionados. Aí nós estamos no primeiro dormitório, apartamento ventilado, localização privilegiada. Aí no segundo dormitório nós temos também aqui a climatização, tá? A climatização deste ambiente. Dobrando aqui a câmera. É isso aí. Dormitório climatizado. E aqui, com vista para uma área verde, a Avenida Torquato Tapajós está logo lá na frente. Agora vamos conhecer a suíte. A suíte do casal. Veja aí o dormitório principal do apartamento, também climatizado. Também climatizado, observe aí. Foi feito a pintura do apartamento, tá? Na cor branca. E aqui o banheiro pleno deste dormitório, com box, o chuveiro e toda a iluminação. Passando novamente pelo corredor. E é isso, apartamento disponível para locação aqui no condomínio Life Flores. Pronto para morar. Todo climatizado, armários na cozinha e painel na sala de estar com vista para a área verde. Localização privilegiada. Para melhores informações, acesse aí o nosso WhatsApp. Forte abraço, valeu!